outro encanto, posso gachanto, tem que descer na olaria de Deus. Pra ser vaso, tem que ser banco, tem que descer na olaria de Deus. Quer ser um vaso, deixa Deus te moldar. Dessa casa do oleiro, deixa Deus trabalhar. Deus pega o barro, amassa o barro, bota o barro pra queimar. O oleiro está aqui, já começou a trabalhar. Vaso cheio neste lugar, vem da olaria de Jeová. Tem vaso cheio, Deus vai te usar. Vem da olaria de Jeová. Quer ser um vaso, deixa Deus te moldar. Dessa casa do oleiro, deixa Deus trabalhar. Deus pega o barro, amassa o barro, bota o barro pra queimar. O oleiro está aqui, já começou a trabalhar. Vaso cheio neste lugar, vem da olaria de Jeová. Tem vaso cheio, Deus vai te usar. Vem da olaria de Jeová. Quer ser um vaso, deixa Deus te moldar. Dessa casa do oleiro, deixa Deus trabalhar. Deus pega o barro, amassa o barro, bota o barro pra queimar. O oleiro está aqui, já começou a trabalhar. Pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. O varão vem descendo com um rolo na mão. É um grande mistério dentro da congregação. Este varão de fogo hoje vai operar, e toda a enfermidade ele vai expulsar. Mas ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Ninguém pode parar este varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação.
obrigação. A sua autoridade é intensa, irmão. Para o problema difícil, ele é a solução. Quebra todos os laços, tira a murmuração. Como este varão de fogo, ninguém brinca, meu irmão. Mas ninguém pode parar este varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar este varão, varão de fogo dentro da congregação. Ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Ele representa a vara de Arão, a arca do concerto e o cabelo de Sansão. O poder e a força estão em suas mãos. Ele é o quarto homem da fornalha, meu irmão. Mas ninguém pode parar este varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar este varão, varão de fogo dentro da congregação. Ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Ele representa a vara de Arão, a arca do concerto e o cabelo de Sansão. O poder e a força estão em suas mãos. Ele é o quarto homem da fornalha, meu irmão. Mas ninguém pode parar este varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar este varão, varão de fogo dentro da congregação. Sapato de fogo, no movimento sinto
Deus operar. Ele é o leio da olaria, ele é o leão da tribo de Judá. Aqui tem fogo, é fogo santo, na unção do Espírito, deixa queimar. É tapete de fogo, é mistério santo, é fogo puro, deixa o fogo pegar. Viva em cima do altar, sou canela de fogo, sapato de fogo. No movimento sinto Deus operar. Ele é o leio da olaria, ele é o leão da tribo de Judá. Aqui tem fogo, é fogo santo, na unção do Espírito, deixa queimar. É tapete de fogo, é mistério santo, é fogo puro, deixa o fogo pegar. Eu sou do fogo, eu sou do manto, na unção do Espírito, deixa queimar. É tapete de fogo, é mistério santo, é fogo puro, deixa o fogo pegar. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Na fornalha aquecida e nada aconteceu. Satraque, Mesaque, Abednego, serve o verdadeiro Deus, os leões jejuaram e nada aconteceu. Daniel buscava o verdadeiro Deus. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. O mar à sua frente, Moisés não temeu. Tocou nas águas e o mar lhe obedeceu. Israel passou em terra seca e o povo agradeceu. Miriam cantou, glorificando a Deus. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová.
Ele é o Deus forte, é o leão, dá tempo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão, da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. O mar à sua frente, Moisés não temeu. Tocou nas águas e o mar lhe obedeceu. Israel passou em terra seca e o povo agradeceu. Miriam cantou, glorificando a Deus. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Sua
receba, receba aí. Se pra ele te encher, receba, receba, receba aí. Se dá este poder, receba, receba, receba aí. Deixa ele operar, receba, receba, receba aí. É o poder de Jeová. Pediu a Deus porção dobrada. Elias falou coisa dura, pediste Eliseu. Eliseu pegou a capa de Elias. Quando Elias foi arrebatado, Deus lhe atendeu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Deus falou com o profeta: eu vou te arrebatar, entra no carro de fogo, porque hoje vou te levar. Eliseu, sabendo disso, não saiu da presença dele. Quando a capa de Elias caiu, ele pegou a capa e a unção recebeu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Pediu a Deus porção dobrada. Elias falou coisa dura, pediste Eliseu. Eliseu pegou a capa de Elias. Quando Elias foi arrebatado, Deus lhe atendeu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Deus falou com o profeta: eu vou te arrebatar, entra no carro de fogo, porque hoje vou te levar. Eliseu, sabendo disso, não saiu da presença dele. Quando a capa de Elias caiu, ele pegou a capa e a unção recebeu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu.
algo pentecostal acabou de pegar. O homem de branco está aqui. Veja as águas movimentando. Sinto o poder que Deus agir. Tem azeite quente no altar, trazendo a unção do que novo. As bênçãos estão na bandeja pra abençoar o meu povo. Tem azeite quente no altar, trazendo a unção do que novo. As bênçãos estão na bandeja pra abençoar o meu povo. Receba fogo, receba poder. Quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção. É mistério santo na congregação. Receba fogo, receba poder. Quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção. É mistério santo na congregação. O fogo pentecostal acabou de pegar. O homem de branco está aqui. Veja as águas movimentando. Sinto o poder que Deus agir. Tem azeite quente no altar, trazendo a unção do que novo. As bênçãos estão na bandeja pra abençoar o meu povo. Tem azeite quente no altar, trazendo a unção do que novo. As bênçãos estão na bandeja pra abençoar o meu povo. Receba fogo, receba poder. Quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção. É mistério santo na congregação. Receba fogo, receba poder. Quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção. É mistério santo na congregação. O fogo pentecostal acabou de pegar. O homem de branco está aqui. Veja as águas movimentando. Sinto o poder que Deus agir. Tem azeite quente no altar, trazendo a unção do que novo. As bênçãos estão na bandeja pra abençoar o meu povo. Tem azeite quente no altar, trazendo a unção do que novo. As bênçãos estão na bandeja pra abençoar o meu povo. Receba fogo, receba poder. Quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção. É mistério santo na congregação. Receba fogo, receba poder. Quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção. É mistério santo na congregação.